Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Tutoriais Faça Você Mesmo. Bom, hoje nós temos aqui essa bola anti-estresse que eu fiz em um vídeo anterior, que eu fiz usando sabonete líquido e eu acho que eu coloquei um pouco de glib também, se não me engano. E a ideia desse vídeo de hoje é mais um experimento de curiosidade. Eu vou cortar pra ver o que, que tem dentro. Vou pegar a tesoura. Uou! Bom, vamos ver a textura aqui. Ele furou bem rápido. Aqui eu acho que é o balão, deixa eu tirar ele aqui. E a textura aqui tá parecendo um pouco com iogurte. Tem até um cheirinho de iogurte, porque eu lembro que o sabonete que eu usei era de pêssego. Então ele tá com um cheiro bem docinho, mas ele tá bem grudento. A gente consegue até ver que ele faz tipo uma camada transparente quando a gente puxa. E minha mão vai ficar com cheirinho de pêssego depois disso, porque o cheiro de pêssego é bem forte. Mas é bem cheiroso também, então não me incomoda nem um pouco. Mas é divertido até brincar com essa meleca aqui. Mas é isso aí, pessoal. Eu fiz esse vídeo mais por curiosidade mesmo, pra saber como é que ficava dentro depois de um tempo. Mas é isso aí. Comenta lá embaixo o que vocês acharam, se vocês quiserem que eu estoure outra bola. Só falar que eu vou fazer o que vocês quiserem. Obrigada por assistir Tutoriais Faça Você Mesmo. Se quiser ver mais vídeos como esse, entra lá no meu canal e se inscreva e saiba sempre que tiverem novos vídeos no ar. Compartilhe o vídeo com seus amigos, não esqueçam de dar uma curtida e até a próxima!